presidenta Dilma coordena a reunião com ministros da área econômica e sobre política internacional. Mais produtos da agricultura familiar vão ter o selo de identificação. E você vai ver também. Em época de férias escolares, é preciso cuidado com a alimentação das crianças. Quando a gente sai de casa, sai da rotina, fica num hotel, ou no caso a gente foi visitar os avós, aí tem salgadinho e faz comida fora do horário. Música gospel terá apoio da Lei Rouanet de incentivo à cultura no país. Nós éramos reconhecidos como segmento religioso, não cultural. O NBR Notícias começa agora. Olá, boa noite. A presidenta Dilma Rousseff se reuniu hoje durante todo o dia no Palácio da Alvorada com ministros para discutir assuntos econômicos e política internacional. A repórter Priscila Machado tem as informações sobre o encontro. A movimentação foi grande no Palácio da Alvorada durante todo o dia, em função das reuniões setoriais, que começaram logo cedo. Pela manhã, o tema foi economia. Logo depois do almoço, uma nova reunião. O assunto foi crédito e financiamentos. Participaram das reuniões vários ministros, entre eles o ministro da Fazenda, Guido Mantega, Miriam Belchior, do Planejamento, Gleisi Hoffmann, da Casa Civil, e Celso Amorim, da Defesa. Amanhã está prevista uma nova reunião para discutir grandes eventos, entre eles a realização da Copa do Mundo no Brasil. As reuniões setoriais começaram na última quinta-feira e são preparatórias para a primeira reunião ministerial que a presidenta Dilma comanda na próxima segunda. Priscila Machado, do Palácio da Alvorada, para o NBR Notícias. 20 mil comprimidos de êxtase foram apreendidos hoje pela Polícia Rodoviária Federal em Santa Catarina. A apreensão foi na cidade de Barra Velha e, segundo a PRF, a droga estava sendo transportada por um homem de 25 anos em um carro que seguia de Curitiba, no Paraná, para Balneário Camboriú, no litoral catarinense. Os comprimidos estavam separados em pacotes com 1.000 unidades cada um. O responsável foi preso e vai responder pelo crime de tráfico de drogas. E a Bolívia assinou um acordo com os Estados Unidos e com o Brasil para reduzir a produção de cocaína ilegal. Os Estados Unidos e o Brasil vão disponibilizar fundos e assistência técnica, incluindo monitoramento por satélite do cultivo de folha de coca. A Bolívia é o terceiro maior produtor de cocaína no mundo e o maior exportador da droga para o Brasil. A maioria dos alimentos do país vem da agricultura familiar. E para incentivar esses agricultores, o Ministério do Desenvolvimento Agrário adotou novas regras para que um maior número de produtos tenha um selo de identificação. Ela é a garantia da origem do que o consumidor está levando para casa. 7 em cada 10 produtos que o consumidor coloca no carrinho são fruto da agricultura familiar. Para se ter uma ideia, é o pequeno agricultor que produz 87% da mandioca, 70% do feijão e 58% do leite vendido no país. É uma fonte de renda para a população e uma forma de manter a população no campo, né? Gerando renda e evitando o aglomeramento na cidade. Essa informação de que a maioria é do pequeno produtor, ela realmente é pouco divulgada. Precisa ser melhor divulgada isso para que a população valorize mais esse trabalho do pequeno agricultor. Seria interessante até como forma de incentivá-los, né? E a gente também poder adquirir. Esse selo foi criado em 2009 para divulgar a origem do produto. Atualmente, 3 mil itens são certificados pela Secretaria de Agricultura Familiar. Agora, novas regras do Ministério do Desenvolvimento Agrário querem ampliar a certificação dos produtos que têm mais de 50% de participação da agricultura familiar. Uma das mudanças é que instituições públicas e privadas também vão poder conceder o selo. A meta do governo é chegar em 2014 com 10 mil produtos certificados, agregando valor à agricultura familiar. Assim, também vai ficar mais fácil o consumidor identificar o que está levando para casa. Outra novidade é que, para ter direito ao selo, a empresa ou cooperativa deve comprovar que a matéria-prima principal para a composição do produto foi adquirida da agricultura familiar e não necessariamente o componente mais caro. Se é um produto composto de várias matérias-primas, tem que ser a matéria-prima principal, ela tem que ser predominantemente
oriunda da agricultura familiar. Ou então, se o produto é denominado com o nome daquela matéria-prima, por exemplo, cosmético hidratante de andiroba, que é um produto da floresta amazônica. Se o nome do produto é hidratante de andiroba, andiroba vindo da agricultura familiar, ele vai poder colocar esse selo. O uso do selo é voluntário. O empreendimento, que adquirir pelo menos 51% do que vende da agricultura familiar, também pode obter a identificação. Basta estar com a documentação regularizada. Por enquanto, nós estamos operando aqui no MDA, mas na sequência nós vamos poder, no escritório da Emater, na entidade de assistência técnica que atua naquela região, poder solicitar o selo junto a essas instituições que estão, muitas vezes, lá no município, lá no estado, com mais facilidade. E hoje o ministro da Agricultura, Mendes Ribeiro, representa o Brasil no Fórum Global para a Alimentação e Agricultura, realizado em Berlim, na Alemanha. Ele participa de um painel sobre segurança alimentar. O encontro vai oferecer novas propostas para garantir a segurança alimentar. Durante um fórum, a Alemanha entrega ao Brasil um comunicado oficial de participação no evento Rio Mais 20, que vai acontecer em junho aqui no Brasil. E começa amanhã em Manaus o 3º Fórum Mundial de Sustentabilidade. O tema desta edição é Economia Verde e Desenvolvimento Sustentável. No encontro serão debatidos temas como Economia Verde, Rio Mais 20, Desenvolvimento Sustentável e Humano, Agricultura de Baixo Carbono e Propostas de Sustentabilidade para o Planeta. Cresce o número de compras e pagamentos com cartão no país. Um relatório do Banco Central aponta que no ano passado houve um aumento histórico e quase a metade das transações foram realizadas com a leitura do microchip do cartão, o que aumenta a segurança para o consumidor. Seja para pagar pequenas compras como o ingresso do cinema ou hambúrguer e até para parcelar eletrodomésticos, os cartões de débito e de crédito são cada vez mais usados no Brasil. Nos shoppings, é comum vê-lo saltar das carteiras dos clientes para realizar desejos de consumo. Ao digitar uma senha, tudo parece simples e prático. Mais fácil, é mais prático, né? E hoje em dia é mais acessível, né? O cartão, em todo lugar está aceitando, por isso. Muito mais seguro. Para mim, que já fui até assaltada. Então, para mim, o cartão é mais seguro. Laiane já nasceu na era do chamado dinheiro de plástico. Mesmo sem ter idade para abrir uma conta bancária, é ela quem paga o lanche da família. Tudo com cartão e a senha da avó. Você é tão pequena e já está fazendo compra com cartão de débito? Já. Quem te emprestou o cartão? Minha avó. E aí ela te passa a senha e você consegue fazer a compra? Já. Minha avó está ali. Porque assim, evita da gente ter que andar com dinheiro, cheque. O cartão é mais prático, né? A gente já passa na hora e... Se os consumidores só veem vantagens no uso de cartões de crédito e de débito, os lojistas, em geral, aprovam a segurança oferecida por essa forma de pagamento. Nas lojas, as máquinas das operadoras de cartões se popularizaram. Estão em lanchonetes e agências de viagens. Na fachada, o estabelecimento já exibe as bandeiras dos cartões que opera. Já o cartão não, o cartão é direto. O cliente pagando ou não a sua fatura, o dinheiro vai estar lá na conta do patrão, né? E se entrar alguém aqui não vai ter dinheiro lá em mãos, vai ter só a venda em cartão, né? Vai ser mais seguro, eu acredito que sim. De acordo com um relatório conjunto do Banco Central do Brasil, Secretaria de Direito Econômico do Ministério da Justiça e Secretaria de Acompanhamento Econômico do Ministério da Fazenda, o número de cartões de crédito cresceu 11,7% entre dezembro de 2009 e dezembro de 2010, quando existiam mais de 175 milhões de cartões. Destes, quase 88 milhões estavam ativos, ou seja, o portador do cartão fez ao menos uma transação durante o ano. Já o número de cartões de débito aumentou ao longo do ano passado 1,2%, totalizando 223 milhões e 500 mil cartões no fim de 2010. Foram registrados em todo o ano passado 3 bilhões e 300 milhões de operações com cartões de crédito, crescimento de 18,1% em relação a 2009. Na modalidade débito em conta, foram 2 bilhões e 800 milhões de transações em 2010, alta de 20,4% em 12 meses.
A tendência de crescimento, no entanto, é vista com ressalvas por especialistas, devido às consequências para a economia. O custo do lojista é repassado para o consumidor, o lojista não fica com isso. Então, isso só faz aumentar, né? Quer dizer, é um fator a menos de redução desses custos. E isso é um custo para a economia, então as coisas ficam mais caras por conta disso. Nessa época de férias, a criançada sem rotina escolar se diverte até tarde, come fora do horário e exagera nos doces e salgadinhos. Mas é preciso cuidado com a alimentação nesse período. Muitas crianças estão voltando das viagens de fim de ano fora do peso. Férias, nenhum compromisso com os horários. Uma tentação para as crianças que passam mais tempo diante da TV, do computador e acabam comendo mais. Não é o caso desta família. Denise educou os filhos para uma alimentação saudável. Consumir frutas, verduras, legumes, sucos naturais e muita água é um hábito para os três irmãos. Mas quando chegam as férias, essa rotina fica de lado. Quando a gente sai de casa, sai da rotina, fica num hotel ou, no caso, a gente foi visitar os avós, aí tem salgadinho e faz comida fora do horário. E sempre a gente teve a preocupação de oferecer uma variedade grande, né, de frutas e insistir também nessa, porque diz que com criança não adianta se oferecer uma vez, prova, não gosta, tem que insistir. As crianças têm suas preferências na hora de se alimentar. A cenoura e a abobrinha. Iogurte com cereal, que a gente faz à tarde ou de manhã. Fazer uma alimentação saudável é fundamental, mas somente isto não basta. É importante também que as crianças façam alguma atividade física. Correr, brincar, jogar bola, por exemplo, também ajuda a perder calorias. Alexandre, de 9 anos, já tem consciência de que atividade física também é uma necessidade. Esse ano eu vou começar a fazer judô e futebol, para a gente perder caloria. Uma pesquisa recente do Ministério da Saúde revelou que 34,8% dos meninos de 5 a 9 anos estão com excesso de peso. Entre as meninas, o índice é de 32% em todo o país. Significa que uma em cada três crianças está obesa. O Ministério da Saúde lembra que biscoitos, salgadinhos, refrigerantes e outras guloseimas em excesso levam à obesidade. É importante que os pais ofereçam para crianças alimentos saudáveis, frutas, sucos, e não ofereçam para as crianças bolacha recheada, salgadinhos e refrigerantes, que são alimentos com alta quantidade de gordura, sal e açúcar, que além de causar obesidade e excesso de peso, também causam diabetes, hipertensão e outras doenças do coração. Médicos, engenheiros e enfermeiros do Ministério da Saúde foram enviados à Santa Rosa dos Purus, no Acre, para dar assistência aos indígenas da região. Cerca de 70 crianças contraíram a doença diarreica aguda. Os sintomas são febre alta, vômito e diarreia. Os profissionais levaram um equipamento que analisa bactérias na água, além de materiais para atendimento. 20 aldeias registram casos da doença. Veja agora as principais notícias do governo federal que marcaram a semana. O Brasil está entre os maiores produtores de alimentos do mundo. É o primeiro na produção de carne bovina, frango e açúcar. E por causa da alta tecnologia, a colheita de grãos pode aumentar quase 90% nos próximos 40 anos. A estimativa é do Ministério da Agricultura. Mais de 5 milhões de usuários mudaram de operadora de telefonia no ano passado por meio da chamada portabilidade, quando o número do telefone continua o mesmo. O crescimento foi de mais de 18% em relação a 2010, o maior percentual já registrado. Os dados são da Anatel. Brasil e Colômbia vão criar um plano bilateral de fronteiras para combater o crime organizado na região. A medida foi discutida em Brasília pelos ministros da Defesa dos dois países. 40 técnicos do Serviço Geológico estão nos três estados mais afetados pelas enchentes, Minas Gerais, Rio de Janeiro e Espírito Santo. A presidenta Dilma Rousseff mandou acelerar o trabalho de mapeamento geológico de 250 municípios com maior risco de desabamento ou deslizamento. Em Angra dos Reis, no Rio de Janeiro, o ministro da Educação, Fernando Haddad, participou com a presidenta Dilma Rousseff na inauguração de um centro de educação infantil. Para oferecer educação pública de qualidade para crianças de 0 a 5 anos, o governo federal quer construir, até 2014, mais de 6 mil creches e pré-escolas em todo o país. É o programa Pró Infância. A
Previdência Social arrecadou mais de 250 bilhões de reais no ano passado. Faltaram 36 bilhões para fechar a conta, mas foi a melhor arrecadação dos últimos 10 anos. O déficit caiu 22%. Segundo o Ministério da Previdência, o resultado se deve ao fortalecimento da economia brasileira. Duas novas vacinas vão ser incluídas no calendário básico de vacinação infantil, que passa a valer a partir do segundo semestre deste ano. Será introduzida a vacina injetável contra a pólio e a pentavalente, que imuniza em uma dose contra o tétano, difteria, coqueluche, influenza tipo B e hepatite B. Para conhecer de perto alguns programas sociais do governo federal, como Bolsa Família e o Plano Brasil Sem Miséria, representantes de 6 países estiveram em Brasília. Visitaram um centro de referência em assistência social e um restaurante popular. E como o Plano Brasil Sem Miséria tem despertado a curiosidade de outros países, foi lançada uma cartilha sobre o plano em 6 idiomas. Integrar ações de educação, saúde e justiça para melhorar o atendimento de jovens em conflito com a lei é o que prevê o Sistema Nacional de Atendimento Socioeducativo, o SINASE. A ideia é padronizar o atendimento em todo o país. Uma das novidades é a visita íntima para menores casados ou que tenham união estável. Pela primeira vez, o Serviço Geológico Brasileiro está pesquisando rochas oceânicas em águas internacionais. O objetivo é localizar recursos minerais e ambientais no fundo do mar que possam ser explorados pelo Brasil. O projeto está sendo desenvolvido pela Companhia de Pesquisa de Recursos Minerais, ligada ao Ministério de Minas e Energia. Os Correios entregaram as últimas remessas dos livros didáticos para 2012, 3 milhões de exemplares. As escolas públicas do país receberam cerca de 163 milhões de livros. Na maioria dos estados, o ano letivo começa em fevereiro. Este mês, a presidenta Dilma Rousseff sancionou uma lei que reconhece a música gospel e os eventos relacionados ao estilo como manifestação cultural. Com isso, músicos e produtores do setor vão poder ser beneficiados com a Lei Rouanet, que prevê incentivos fiscais para a iniciativa privada que apoiar a cultura no país. Uma nova força renovou minha fé, me fez sair da solidão. Gospel significa evangelho em inglês. Esse tipo de música com tema religioso tem hoje diversas correntes no Brasil. Os mais populares estilos musicais, como o samba, o sertanejo e até mesmo o rock, têm representantes gospel. A banda Metal Nobre existe há 15 anos. Com 7 CDs, já venderam mais de 200 mil cópias. É pregar através da música, né? Pra você ter uma ideia, ela seria mais ou menos assim. Blues é meu sentimento que por Deus quer expressar. Rock é força, é momento, eu canto pra alegrar. Agora, o estilo gospel é reconhecido pela Lei Rouanet como uma manifestação cultural. Músicos e produtores podem apresentar projetos que, se aprovados, terão autorização para captar recursos. Em troca, as empresas patrocinadoras terão isenção fiscal, que varia de 30% a 40% do valor investido. O evento ou a ação que está sendo proposta de música gospel, ela não pode ter nenhum caráter religioso. Como qualquer outro tipo de manifestação artística, não somente a música gospel, não pode ser utilizada para manifestações religiosas. Se assim for, o Ministério não autoriza a captação dos recursos. Após essa captação feita pelo proponente, ele pode, dependendo do projeto dele, fazer a turnê de shows que ele pretende fazer, o disco que ele está precisando fazer, o DVD que por acaso ele queira lançar, ele pode adquirir instrumentos musicais para a banda dele, quer dizer, uma série de possibilidades que a lei permite. Hoje fica fácil para eu virar para você e falar assim, eu sou músico, que não é apenas minha profissão. Eu sou músico porque sou reconhecido hoje por lei. Essa lei, ela veio também para reconhecer. Isso era uma falha que tinha assim, há muito tempo, que nós éramos reconhecidos como? Como um segmento religioso, não cultural. São vários beneficiários. O empresário que, de fato, vai ter um benefício fiscal no seu imposto de renda e vai utilizar a sua marca, né, para vender a imagem dele junto a esse público que ele quer atingir. O proponente, porque vai ter mais facilidade de realizar os seus eventos e os seus projetos. E o público, né, que também ganha com isso, porque a Lei Rouanet proporciona que mais pessoas tenham acesso a essas manifestações artísticas. E isso é, inclusive, uma das condições para a aprovação do projeto. Esta edição do NBR Notícias fica por aqui. Para você, uma boa noite e um bom fim de semana.
A gente se vê na segunda-feira. Até lá. Continue com a gente na NBR e a TV do Governo Federal.